amor presente. Me prende entre os dentes, depois me abandona e vai definitivamente. Definitivamente ilude, desilude, range, ruge, morte, velho tigre de virtude. Nas selvas de seu quarto, entre florestas, frases desesperadas, lençóis. Assim que ele retorna, e ele já volta clandestino, nós vamos morar, nós mudamos do estado de São Paulo e passamos a morar em Cáceres, São Luís de Cáceres, no Mato Grosso, onde nós ficamos mais de um ano lá, que é o ano. E o trabalho de base da guerrilha, que depois veio ser a guerrilha do Araguaia, nas bases, nas glebas, na região ali de Cáceres, que era, na época era a gleba Salto do Céu, que é hoje a cidade de Mirassol, e eu ia com ele, a gente ia de jipe, ele ia assim disfarçado, né, como um mascate. Então a gente ia com um vizinho nosso, que era o seu Laerte, um comerciante, Laércio, um comerciante da cidade, e a gente ia, eu ia acompanhava ele nessa. Nesse trajeto aí. E voltava. Nós moramos em Cáceres até o mês de outubro, quando na revista Veja, numa Inimigo da Ditadura. Nesse período de agosto a dezembro, que precede o ato institucional número 5, começa a preparação para a implantação do ato institucional. Comandado assalto de um trem pagador aqui em São Paulo,
que tinha acontecido aqui em São Paulo. Eu tenho certeza que ele não participou porque ele estava lá no Mato Grosso em casa no dia que é desse assalto. Só que a imprensa saía todo dia foto, e assim que chegou a Veja lá, ele foi reconhecido por uma vizinha que entrou na nossa casa falando: ah, mas esse aqui não é o seu Anísio? Anísio era o nome de clandestino que ele usava lá. Ele usava um documento com o nome de Anísio Santos Silveira. Essa vizinha entrou, pegou a minha mãe de surpresa. Minha mãe falou: não, não, ele é muito parecido, mas não é ele. E a partir desse momento nós saímos de lá e a nossa casa foi invadida. Assim que nós saímos, a minha irmã estudava com o filho do comandante militar da fronteira lá, do batalhão de fronteira, o Walter Ferreira dos Santos, e o filho dela comunicou à minha irmã de que tinha gente estranha de fora de lá atrás do meu pai, e que a gente deveria sair. Também saímos separados e viemos para São Paulo. I was born in a crossfire came. And I howled at my mama in the driving rain. I was raised by a toothless bearded hug. I was cooled with the strap right across my back. I was drowned, I was washed up and left for dead. I fell down to my feet and I saw they bled. I frowned at the crops of crust of bread. I was crowned with the spike right through my head.